Amanhã vai ser um jogo duro, viu? Força e o VF4, sub-17. É o último jogo já. O VF7 ganhou 3-1. Agora foi 2 gols foi o VF4. O gol do Força e o gol do VF4 de falta. Foi 2 gols. Gol bonito. Thank you.
piada. Oh!
Claudinho, pô. Camisa 8 aí, né? Vai, vai, vai.
passando certo. Agora é o fim, por favor. Vai se dar bem pra mim? Tá pagando a minha ciência? A vida vai pra mim!
Voltar agora. Aí essa coisa já está.
mexer a metade. Vamos tentar de novo, não acredito. Ao menos já nem quer. Aí, eu me depois. Thank you.